boas, baratas e úteis que eu comprei aqui nos Estados Unidos, parte 2. É simplesmente essa toalhinha, que parece uma toalhinha comum, mas não. Você tira a sua maquiagem com ela e, gente, é muito boa. E como funciona? Você só coloca água morna ou quente, que normalmente aqui nos Estados Unidos já tem a opção de sair água quente da torneira normal do banheiro. Então você só molha ela e aí você passa assim, ó, pra tirar a maquiagem. Eu vou mostrar pra vocês. Você tira um pouco o excesso da água. E aí você vai vir no rosto e vai tirar assim, tipo, esfregar com a toalhinha mesmo. Gente, pasmem, essa toalhinha aqui foi só 2 dinheiros. É muito barato. Você pode usar várias vezes e aí quando estiver muito suja, você coloca na máquina de lavar roupa normal, assim, com as suas roupas. E daí ela sai, tipo, limpinha.